Eu sou a Paula Puyupo, eu sou ilustradora, artista visual, trabalho com tatuagem, animação e com quadrinhos. E foi através dos quadrinhos que eu comecei a desenhar e me interessar por artes visuais no geral. Eu tinha lido, e aí o Daniel me passou o manuscrito, comecei a ler, e de cara, assim, eu percebi que era um livro muito gráfico, e acho que isso me surpreendeu de uma forma positiva, porque tem muitas cenas que, não sei se por ser uma leitura antiga, não sei, acho que as crianças eram tratadas de uma forma um pouco mais adulta. Então, tem muitas cenas no livro onde você vê o personagem tendo que fazer escolhas muito adultas e tendo que lidar com situações que ele não está preparado. Tem uma cena em que ele se despede da mãe dele e ele chora. A narrativa vai até esse lugar dele se vulnerabilizando. E eu achei legal por ser um personagem que é um menino e ter vários momentos em que ele só desaba e chora porque ele está lidando com essas situações adultas. Me surpreendeu também essa sensibilidade de entender como que seria uma reação de uma criança real. Antes de fazer as ilustras, eu tinha feito uma série de pinturas em pastel oleoso, usando uma técnica bem semelhante. O Daniel ouviu e ficou tipo, não, faz desse jeito. Quando eu comecei a desenhar, eu percebi que era legal trabalhar com formas blocadas e meio que ter uma linha por trás. Então, tipo, eu fiz a linha com um canetão e eu percebi que quando eu passava por cima com um pastel, ele não cobria totalmente. Então, eu fui fazendo, botando os blocos de cores, e depois eu meio que encontrei, sei lá, uma tampa de caneta e aí eu fui raspando por cima da tinta que estava por cima da linha, para deixar o preto um pouco mais marcante.